Já estamos encerrando, mas ainda sabemos que vocês fizeram muitas opções. Esta turma que se forma hoje foi denominada turma do instrutor Leandro Neto. O instrutor Leandro Neto foi oriundo do Exército Brasileiro e ingressou nos quadros da GRU no ano de 2012 e atuou no Departamento de Operações Especiais da Guarda Municipal do Dória, do quadro de instrução, e em 2013 passou a integrar o quadro de instrutores na Academia de Instrução da GRU. Devido à sua importante contribuição para o crescimento de nossa instituição, é que prestamos a homenagem ao instrutor Leandro Mena, aqui representado por sua família. Está aqui conosco nesta manhã o seu pai, o senhor José Augusto Cardoso Costa, a sua mãe, a senhora Ana Maria Mena Costa, a sua irmã, a senhora Alice Mena Costa, e a sua tia, a senhora Laura Costa. Solicitamos uma salva de palmas para a família do saudoso senhor Leandro Mena. Momento que muito nos emociona para terminar. Encerrando este evento, assistiremos agora, fora de forma, em homenagem ao instrutor Leandro Mena.